Olha, te amo. Olá, meu amor. Não poderia deixar de lhe mandar flores hoje, não é? Surpresa! Imagine o quanto você deve estar linda. Estou super ansioso para te ver, vestida da forma que venho sonhando desde te conheci. Você é muito mais do que eu merecia ou imaginava que fosse encontrar você. Por isso, sou muito grata a Deus pelo presente maravilhoso que foi lhe conhecer. Amor, eu tô pronta! Thank you.